cruzamento, a bola vem por baixo, olha a chance do gol! A bola passou por todo mundo, chegou no Pottker. Olha o Pottker outra vez, fez o cruzamento. Barbosa! Gol do Cruzeiro! Matheus Barbosa logo aos 3 minutos. Se acertando cada vez mais com o Felipe Conceição. Olha o Matheus Barbosa, tomou, chegou no Pottker, no Pottker, no Pottker! A bola no chão. Rodrigo Anchieta perdeu. Olha o Barbosa aí, ó. Olha o Barbosa aí. Bota. E vem de novo o time do Cruzeiro. Vem com o Ayrton. Olha a sobra. Matheus Barbosa soltou. O goleiro tirou Davi. Ayrton vai à frente. Boa bola do Matheus Barbosa com o Bruno José. Pode pegar daí. Chutou cruzado. Ah!